Oi, gente, tudo bem? Estou aqui com a Xerri. Dá oi pro pessoal, Xerri. Dá oi. Vamos brincar de esse ou aquele de novo. Adorei, gente. Adorei esse ou aquele. Então, vamos lá. É rapidinho. É um vídeo rápido. Gostoso de fazer. Gostoso de assistir, não é? E eu queria saber o que vocês escolhem. Coloca aqui nos comentários. Também vou gostar de saber qual a pergunta que vocês mais gostaram e qual que vocês escolhem. Esse ou aquele. Ou é aquele ou esse. Então vamos lá, gente. Vamos lá, ó. Número 1. Sirius Black ou Remus Lupin? Olha, Sirius foi padrinho do Harry, né? Mas a atuação do Remus Lupin, quando ele ensina o patrono pro Harry, ele foi um amigão, ele foi muito show. Adoro aquela cena dele conversando naquela ponte. Eu fico com o Remus Lupin toda a vida, gente, toda a vida. E ele foi casado com a Tonks, né? Achava o parzinho tão bonito. Pena ele ser lobisomem, mas fazia parte, né? Fazia parte da história. E pena que os dois morreram, né? Na verdade. Mas J.K. Rowling matou todo mundo. Fazer o quê? A Netflix deveria comprar os direitos autorais? Porque sempre na segunda temporada, na próxima temporada da Netflix, sempre. Os mortos aparecem de volta, né? Seria bom demais. 2. Fred ou Jorge? Gente, quem é Fred, quem é Jorge? Eu nunca sei. Entre o Fred e o Jorge, eu fico com o Jorge. Porque tanto faz, né? Eu vou ficar com aquele que ficou vivo. Então, quem ficou vivo foi o Jorge. O Jorge perdeu a orelha e o Fred perdeu a vida. Eu vou ficar com aquele que ficou vivo. Então eu escolho o Jorge. Minerva. Ai, tão bonitinha. Ou Alvo Dumbledore. Qual dos dois, gente? Eu adoro me vestir de Minerva. Eu tenho cosplay da Minerva. Mas eu fico com Alvo. Por quê? Porque o Alvo, ele tem cada frase, frases sábias, maravilhosas. Adoro as frases do Alvo. Eu fico com Alvo. Próximo, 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 próximo. Severo Snape ou Lúcio Malfoy? Severo Snape toda a vida, né, gente? Toda a vida, Severo Snape toda a vida. Essa é fácil, né? Muito fácil. Snape. Olha só. Suco de abóbora. Achei. Suco de abóbora. Ou. Presta atenção lá. Suco de abóbora ou cerveja manteigada. Eu provei os dois lá no parque. Isso aqui é muito doce, gente. Muito doce. Não gostei. É bonitinho e tal. Como souvenir. Mas o meu filho adorou, né? Porque é muito doce. Eu prefiro cerveja manteigada. Hoje a Xerri tá chateada. Quer ir pra lá, Xerri? Quer? Harry Potter e a Câmara Secreta ou Harry Potter e o Cálice de Fogo? Gente, os dois foram os dois que eu menos gostei, sério. Tá, o último também, né, gente? O último também, morreu muita gente. Mas a Câmara Secreta é bom, é bom. E o Cálice de Fogo realmente eu não gostei. Então, entre um e o outro, eu ainda fico com Harry Potter e a Câmara Secreta, que tem no Netflix, gente. Tem no Netflix, dá pra ver. Muito bom. Ácio ou Expelliarmus? Ácio. Ácio, Xerri, Expelliarmus, Ácio, Expelliarmus, eu fico com Ácio toda a vida. Ácio ia facilitar um monte, né, gente? Um monte. Poções ou transfigurações? Aula de poção ou de transfiguração? A aula da Minerva é muito legal, né, gente? Sério, transfigurar as coisas é muito bom. Mas poções, né? Poções, ficar cara a cara com o Snape. Aqueles vidrinhos maravilhosos. Inclusive, eu fiz umas poções aqui, ó, gente. Pra colocar nas fotos do meu Instagram. Eu andei fazendo umas poçõezinhas. Olha que gracinha que ficou. Vou mostrar. O meu amarelo aqui, ó. Descoloriu. Tá bem fraquinho. Foi junto com. Ó. Minhas poções. Olha que bonitinho. Bonitinho, né? Isso aqui, ó, é frasco de vacina, vacina dos meus pets. Quem não vacinou os animais contra a raiva esse ano, ó, tem que vacinar, gente. Mesmo na pandemia,
Vocês têm que vacinar os pets de vocês, tá? Só pra lembrar. 9. História da magia ou adivinhação? Adivinhação com a Trilone. Ai, meu Deus. História da magia. Ah, vai história da magia, né? Porque adivinhação, gente, ela não adivinhou. Não adivinhou muita coisa, não, gente. A profecia, achei que era muito mais coisa. Na verdade, decepção. A profecia. O Alvo Dumbledore sabia tudo, então não precisou muito de adivinhação do Trelawney. História da magia. Feitiços ou herbologia? Feitiço deve ser legal, né, gente? Mas herbologia é melhor ainda. Eu adoro estudar os seres vivos, as plantas são seres vivos. Herbologia, aprendi tudo sobre ervas, sobre plantas medicinais, né? Acho o máximo. Então, fico com herbologia. Bônus aí, ó. Dois bônus que eu coloquei aqui. Narcisa ou Bellatrix? Ah, gente, entre a Bellatrix e Narcisa, elas são irmãs, né? Não parece, mas são. Eu fico com a Narcisa. Achei tão bacana ela defender o Harry Potter lá no final. Achei muito show da parte dela. Gostei muito. E olha essa. Pelúcio Tronquilho, os dois são, ah, meu Deus, olha isso, gente. Pelúcio Tronquilho, de um lado, tá? E bichinho. Eu não tenho bichinho, eu tenho só o Funko do Dobby, mas não vou pegar agora, não. Entre Tronquilho e Pelúcio, né? Animais Fantásticos, que tá saindo, vai sair aqui no Brasil, coisa boa, ainda bem. Então, Tronquilho e Pelúcio, ou Bichento e Dobby. Eu adoro Dobby, mas o Bichento não fez muita grande coisa, não. O Bichento podia, sabe, até o próprio Perebas foi mais atuante do que o Bichento. O Bichento podia ser mais mágico, né? Ainda mais sendo o gato da Nerd. Eu achei que o Bichento deixou a desejar. O Dobby, maravilhoso, maravilhoso, mas então eu fico com esses dois, gente. Esse aqui mostrando a língua, lembra daquela cena dele mostrando a língua? E esse aqui muito fofo, muito fofo. Então eu ficaria com esses dois. Deixa eu ver se tem mais algum. Acho que é isso. Deu 12. 12 perguntinhas respondido. E vocês, qual pergunta vocês mais gostaram? E qual das duas opções vocês escolhem? Iago, vou esperar as suas respostas também, tá bom? Xerri, vamos dar tchau pro pessoal, Xerri, vamos? Xerri, se gostaram do vídeo, faz o quê? Deixa o like, quem for novo no canal, corre e se inscreva pra não perder os próximos vídeos. Dá tchau pro pessoal. Tchau, pessoal. Tchau.